Eu vou passar agora a palavra para o seu Jorge Miguel, que vai trazer para no... para todos nós o estudo da noite. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, rendo agradecimentos a Deus pela oportunidade de trabalho, né, pela oportunidade de estar aqui mais essa noite. E falando sobre o tema do nosso estudo de hoje, progressão dos espíritos, tema contido nas questões 114 a 127 do Livro dos Espíritos. Nenhum espírito foi criado bom ou mau. Nós fomos todos criados, sem exceção, inclusive Jesus, simples e ignorantes, com a fatalidade intentada de atingirmos a perfeição relativa, ou seja, o estado de puro espírito. E todo espírito, queira ou não, tem que chegar a essa posição um dia. O tempo que vai demorar para que nós atinjamos a meta é diretamente proporcional ao interesse de cada um e à força de vontade de se tornar melhor. Porque o espírito nasceu sob a égide da lei do progresso, num planeta de expiação e de provas nesse momento, né, que nós já passamos por vários níveis, que a gente sabe que os níveis planetários são planetas inferiores, planetas de provas e de expiação, planetas regeneradores, planetas superiores e planetas celestiais, e mundos celestiais. Melhor dizendo a palavra mundo, né, do que planeta, porque planeta tem muitos, né? Então são mundos inferiores, mundos de provas e de expiação, mundos regeneradores, mundos superiores e mundos celestiais. E nós vamos ter que passar pela escala evolutiva por todos esses mundos, por todos esses níveis. Porque nós, enquanto espíritos planetários, nós vamos adquirindo conhecimentos relativos a cada planeta em que vivemos, até nos tornarmos verdadeiramente espíritos planetários, na condição de espíritos superiores ou puros espíritos. E somos nós próprios que nos melhoramos por nosso modo, pelo nosso modo de agir. Se nós agimos dentro das leis da natureza, a nossa evolução se dá em maior velocidade. Ou seja, essa velocidade encurta o número de reencarnações que nos serão necessárias para atingir a meta estabelecida por Deus quando nos criou. Essa velocidade, ela é diferente para cada espírito, justamente porque cada um aplica sua maneira de viver da melhor maneira que acha. Ninguém é forçado a fazer nada. O espírito tem o seu livre-arbítrio para operar de acordo com sua vontade. Agora, como disse na página ali, cada um vai receber de acordo com o que produziu, vai receber de acordo com o que fez. Se eu pratiquei o bem, recebo o benefício da bondade de Deus, de vidas mais venturosas na vida espiritual. E se eu fiz o mal, eu vou sofrer as consequências do mal que eu fiz passando pelas dificuldades inerentes ao aprendizado. Deus não criou nenhum espírito bom e nenhum espírito mau. Não existiu na criação divina, ou não existe na criação divina, distinção, predileção. Então nós podemos imaginar que Jesus é um espírito que passou por todas as dificuldades que nós passamos, por todas as etapas do processo evolutivo que nós passamos para chegar à condição que ele chegou como governador do planeta. Não só governador, né? Na verdade, Jesus dirigiu a formação da Terra. Ele, com a pléiade de espíritos que o acompanhava, foi que deu origem ao planeta Terra, através do seu trabalho de espírito elevado, de espírito de luz. Então, na verdade, quando a gente vê um espírito muito bonzinho, um irmão muito evoluído, muito caridoso, é porque ele já conquistou aquela possibilidade. Nenhum de nós vai se tornar melhor se não se esforçar para isso. E a doutrina espírita tem a vantagem de nos oferecer todo o entendimento que nós necessitamos ter para que busquemos esse crescimento espiritual. Então,
de acordo com o nosso próprio interesse, uns de nós aceitam a verdade submissos e pacientes, com resignação e com obediência. Outros se rebelam e vão contra a natureza e se tornam difíceis para o convívio pessoal, para o convívio social, porque nós fomos criados com a condição de necessidade de viver em sociedade, porque o espírito sozinho, ele não evolui, ele não se desenvolve na sua plenitude, porque o conhecimento ele está distribuído na natureza e uns adquirem um conhecimento maior e assumem o encargo de distribuir, de ensinar aquele conhecimento maior que ele auferiu para outros que ainda não receberam aquela dádiva. Então nós somos criados por Deus para ser como que co-criadores, porque à medida em que nós vamos aprendendo, vamos nos desenvolvendo, nós vamos adquirindo também a capacidade de ajudar outros seres a se desenvolverem. É por isso que a gente tem informação que quando a Terra foi criada, vieram muitos espíritos de Capela, né? Daquela constelação chamada Capela, de um planeta que estava se tornando um planeta de regeneração, que espíritos que não podiam continuar naquele planeta porque não estavam atendendo ao desenvolvimento que o planeta já houvera atingido, então eles foram mandados para a Terra por ter mais conhecimento para ajudar no desenvolvimento da Terra. E assim é que acontece. Periodicamente nasce um espírito mais elevado para trazer desenvolvimento para a Terra. É por isso que as grandes descobertas ocorrem, porque esses espíritos que são responsáveis pelas grandes descobertas, eles são espíritos que em vivências anteriores já adquiriram maiores conhecimentos que lhes proporcionam essas descobertas que eles realizam. Também sob assessoria direta de espíritos que permanecem na espiritualidade os ajudando. Porque a gente lendo o livro No Invisível, de Léon Denis, a gente percebe na narrativa de Léon Denis, muitos espíritos que produziam maravilhas na natureza, mas eles confessavam na terra, mas eles confessavam que eles tinham uma intuição para produzir aquilo que produziram. Isso se dá muito, inclusive, em música clássica, né? Não precisa nada. Se a gente lê o livro que fala da vida de Tom Jobim, escrito pela irmã dele, Helena Jobim, ela conta toda a trajetória do Tom Jobim, né, como é que ele se formou músico, e ele confessa, o Tom Jobim passava períodos imensos no meio das florestas para receber inspiração. Então ele recebia verdadeiras músicas nas florestas, depois chegava no piano e colocava. Quer dizer, ele se dizia inspirado. O Tom Jobim dizia que o Chico Buarque era um cavalo dos espíritos, porque ele recebia todas aquelas músicas maravilhosas espíritos transmitiam para ele. O próprio Tom Jobim falava isso. Então a gente vê que o espírito encarnado, ele pode ter o merecimento de receber orientação espiritual no sentido de fazer grandes produções. Isso faz parte do processo evolutivo, porque nós todos estamos influenciando e sendo influenciados ao mesmo tempo. Faz parte do processo evolutivo da humanidade. Os espíritos, segundo a informação espiritual, em sua origem seriam como as crianças, motivo pelo qual Jesus deu aquela afirmação: se não fizerdes iguais a essas crianças, não entrarão no reino dos céus. Por quê? Porque nós éramos simples e inocentes, ignorantes como a criança é. Por que a criança tem a necessidade de ser da condição que é na Terra, no planeta Terra? Porque os pais têm a responsabilidade de muitas das vezes, de sempre dar um redirecionamento para aqueles espíritos. São espíritos, às vezes, seriamente comprometidos na sua carga espiritual, nos arcabouços que já praticou em jornadas anteriores, com dívidas para resgatar, e ele chega na condição de criança no planeta Terra, uma condição prolongada, porque a infância na Terra é mais longa do que a infância em planetas superiores, justamente pela necessidade que o espírito tem de ser moldado para um novo direcionamento de raciocínio.
Então, daí a gente vê a grande responsabilidade que todos nós temos frente a qualquer criança. Não só nossos filhos, né? Porque nós temos responsabilidade com a criança, até que seja filho do vizinho, de orientar adequadamente a criança que estiver em erro, né? Por quê? Porque a criança está naquela fase de ser redirecionada para o caminho do bem. Se foi um espírito que praticou muito erro no passado, numa encarnação determinada ele pode dar uma guinada de direção em função da orientação que recebe daqueles que o tutelam, né? Então, todos os espíritos, na sua origem, são como crianças. Não existe espírito que vá se conservar eternamente na condição de inferioridade. Todos nós, queiramos ou não, um dia vamos nos tornar espíritos superiores. E o espírito, por mais recalcitrante que ele seja, ele também vai atingir essa condição. É por isso que tem a lei do perdão, a lei de não julgar, não condenar. Porque, na verdade, quem de nós pode saber o que foi no passado? Nós, comparado, nós não sabemos nem o que somos no presente. Por isso que o filósofo disse, conhece-te a ti mesmo. Nós temos necessidade de conhecermos a nós próprios, com a finalidade de identificarmos nossas fraquezas e nossas falhas, no intuito de corrigi-las. Então, o espírito, ele queira ou não queira, ele vai evoluir. Nenhum espírito vai ficar na inferioridade eternamente. Pode demorar, uns demoram mais do que os outros, evidentemente. Eu imagino que eu estou demorando muito mais do que o Afrânio, por exemplo, né? Então, o Afrânio já deve estar bem lá na frente em relação a mim, porque eu tenho muitas dificuldades e estou lutando contra... Porque Emmanuel disse o seguinte... Depois que a gente conhece a doutrina espírita, a gente arruma uma inquietação permanente. E eu gosto de refletir o seguinte: aquele que já estudou a doutrina espírita e que ainda não atingiu a condição de inquieto permanentemente é porque não entendeu nada da doutrina espírita. Porque a doutrina espírita realmente nos dá essa condição de inquietos permanentemente. Inquietos por quê? Porque nós vivemos diuturnamente descobrindo falhas que ainda possuímos. Isso nos traz inquietação, né? Não deve trazer desânimo. Desânimo é diferente. A gente tem que continuar lutando para vencer essas dificuldades. Então, mas a inquietação é salutar, porque nos faz nos cobrar de nós mesmos a melhoria da a tão falada reforma íntima, né? Depende exclusivamente de cada um a evolução mais rápida ou mais lenta, como a gente já afirmou anteriormente, né? Ninguém vai fazer por mim, em termos evolutivos, o que eu tenho que fazer. Eu é que tenho que burilar meus sentimentos nefastos, meus sentimentos negativos, para me tornar melhor perante a humanidade, perante Deus, perante Jesus, perante a mim mesmo principalmente. Porque é muito doloroso, quando a gente identifica a dificuldade que está tendo em determinado ponto, e a gente não se esforçar permanentemente para domar essas más inclinações, como diz Allan Kardec. Porque só se reconhece o verdadeiro espírita pela sua transformação moral e pelos esforços que empreendem para domar suas más tendências. Se nós não fizermos esses esforços, nós não estamos aproveitando os ensinamentos que essa doutrina maravilhosa nos proporciona. E a espiritualidade nos informa também que o espírito não degenera. Todas as experiências auferidas num determinado período espiritual, seja na Terra ou seja no plano espiritual, o espírito incorpora aquilo de tal maneira que ele não perde mais. Isso em termos de aquisições intelecto-morais, né? Não significa dizer que um espírito que atingiu determinado entendimento, ele não possa cometer mais erro.
Ele comete o erro, só que ele identifica esse erro porque ele não perde a condição de identificar aquele erro. É nesse sentido que não se retrograda. O espírito não quer dizer que um espírito que já atingiu determinado patamar de entendimento, ele não vai cometer, por exemplo, um crime. É por isso que tem muita gente, como eu, por exemplo, jamais andou armado, porque a gente não sabe como é que vai usar uma arma na hora de uma dificuldade. Não significa que eu seja um criminoso, mas eu poderia usar uma arma numa hora de dificuldade. E a gente recebe muita influência externa para cometer desatinos. Então isso não significa retrogradar. A retrogradação seria apagar do arquivo perispiritual, do arquivo espiritual, o conhecimento que ele já oferiu. Então, nesse sentido, nenhum espírito retrograda. É por isso que nascem homens de gênio. Porque, na verdade, o homem de gênio, ele está deixando, Deus está permitindo que aflore nele conhecimentos intelectuais que ele adquiriu em vidas anteriores, intelectuais e morais, muitas vezes, né? Que ele já adquiriu em jornadas encarnatórias anteriores. E o espírito, ele progride tanto na matéria quanto na esfera espiritual. Nós somos um encarnar e aprender, desencarnar e aprender, reencarnar e aprender constante. É como se fosse tornando isso um círculo vicioso, que só se vai encerrar quando a gente atingir a condição de puro espírito. Aí deixa de ter a necessidade de reencarnar novamente, porque vamos viver a plenitude da vida espiritual para o resto de nossa existência espiritual, que é infinita, né? Então, isso eu acho que é um ponto de entusiasmo para que nós possamos nos apegar, para ter o interesse despertado de progredir, de evoluir. Quem é que não gostaria, por exemplo, eu vivo fazendo essa reflexão, pensar, porque onde é que os espíritos superiores da nossa galáxia se reúnem? No Sol, não é isso? Dizem que eles se reúnem no Sol. Já pensar agora, estou no Sol naquele momento? O espírito superior, ele tem uma capacidade de locomoção muito mais veloz do que o próprio pensamento. Ele pensou em estar no lugar, ele está naquele lugar, naquele momento, né? Então isso traz entusiasmo para que a gente busque o crescimento espiritual. Conhecimentos acumulados geram sabedoria, né? A gente vê que pela própria escala espírita, tem os espíritos inferiores, tem os espíritos levianos, os pseudo-sábios, os neutros, os batedores e zombeteiros, né? Depois na outra escala, na segunda divisão que Kardec fez, tem os neutros, perdão. Essa voz aqui é uma tristeza. Tem os espíritos benévolos, tem os sábios e tem os de sabedoria. Espírito de sabedoria é diferente de espírito sábio. O sábio é o que tem muito conhecimento, e o de sabedoria é que tem o conhecimento aliado à moral. O conhecimento intelectual aliado à moral. Então, quando se torna espírito de sabedoria, o espírito já está num patamar evolutivo bastante considerável. E a gente tem que levar em consideração também que os sofrimentos, eles são transitórios. Todo sofrimento que um espírito possa passar em todas as suas existências acumulados, um dia na sua vida de espírito imortal, depois que estiver atingido a plenitude, vai significar um nada, um ponto sumido na sua história espiritual. Por quê? Porque o espírito imortal, ele vive para sempre. E as vicissitudes pelas quais ele passa, ela vai ter uma duração limitada. Por quê? Porque um dia, quando ele atingir a condição de puro espírito, ele vai viver, vamos supor que um espírito leve 1 bilhão de anos para atingir a plenitude
Isso, eu estou falando hipoteticamente, a gente não tem nem ideia de quanto tempo leva um espírito para atingir essa plenitude espiritual, que é a condição de espírito feliz, espírito bem-aventurado, espírito puro. A gente não tem ideia, mas suponhamos que seja em 1 bilhão de anos. Quando ele tiver 1 trilhão de anos, esse 1 bilhão de anos que ele levou de sofrimento é como que não existisse mais. É como se a gente andasse 100 metros, olhasse para trás e quisesse identificar o primeiro metro que caminhou. A gente não enxerga mais. Deixa. Então, o sofrimento sempre, qualquer que seja a duração dele, é transitório. O poeta falou que tristeza não tem fim, felicidade sim. Né? Se ele fosse espírita, ele ia dizer o contrário. Tristeza tem fim, felicidade não tem fim. Porque a felicidade, quando for atingida, meus amigos, é para a perenitude da nossa vida espiritual. Isso é que é consolador, né? E Kardec, no capítulo 18 do Evangelho segundo o Espiritismo, ele faz considerações interessantes, porque, na verdade, todo o conhecimento que nós temos dessa doutrina maravilhosa tem que servir de proveito pessoal para cada um de nós, né? E Kardec estabeleceu lá no capítulo, no item 12 do capítulo 18 o seguinte: aos espíritas, pois, muito será pedido, porque muito hão recebido, mas também aos que houverem aproveitado, muito será dado. É aquilo que a gente já afirmou anteriormente, né? Quanto mais a gente trabalhar para o crescimento espiritual, mais benefícios nós vamos auferir na vida futura. Porque o parâmetro que a gente tem que ter como ponto de referência é a vida futura, não é a vida presente. Qualquer sacrifício que eu faça hoje em prol do meu crescimento espiritual vai me ser benéfico na minha vida futura. E o que é minha vida futura? É minha vida espiritual plena. Porque todas as encarnações que eu tiver daqui, ainda pela minha frente, ainda vão estar aquém da vida futura, que é a vida de plenitude. Então eu tenho que me esforçar a cada nova encarnação, a cada nova etapa do meu trabalho, do meu estudo, do meu esforço de progresso, eu tenho que me esforçar o máximo que eu puder. Porque, para mim, eu, por exemplo, eu penso que o melhor para mim é atingir logo essa plenitude espiritual, não precisar mais reencarnar. Eu não sei quanto tempo eu vou demorar, mas eu já estou imbuído dessa vontade e acho que é a vontade que todos nós temos que ter para tirar o melhor aproveitamento possível do que essa doutrina nos explica. Aí pensaram assim: ah, mas todo mundo podia ter a doutrina espírita como uma espírita consoladora e esclarecedora. Todo mundo podia ter. Quem diz que nós já não tivemos no passado a oportunidade de conhecer, por exemplo, na época de Kardec? Eu às vezes, eu faço umas reflexões tentando descobrir quem eu sou, né? Conhece-te a ti mesmo, tal do conhece-te a ti mesmo. Né? E, às vezes, eu fico me imaginando ajudando o Torquemada a tocar fogo na obra do Kardec lá na Espanha, lá em Barcelona. Né? Aí, quando voltei para o plano espiritual, eu fui apresentado ao Livro dos Espíritos no plano espiritual. E aí li aquilo, falei: meu Deus do céu, que mancada que eu dei. Aí me tornei espírita no plano espiritual e já encarnei. Eu não sabia que era espírita, né? Só fui descobrir que eu já conhecia alguma coisa de espiritismo quando eu li o primeiro livro espírita, mas eu li com aquela sensação de já conhecer aquela informação. Mas eu posso ter ajudado a tocar fogo, devo ter acendido o fósforo lá que tocou fogo nos 300 livros de Allan Kardec lá em Barcelona, né? Agora, tem muita gente que conhece a doutrina espírita e, por interesses particulares, não querem assimilar. Porque a doutrina espírita não interessa a muitas correntes religiosas. Porque a doutrina espírita ensina para mim que eu não preciso de religião para me tornar melhor. Eu não preciso pagar dízimo para me tornar melhor. Então é por isso que existe muita perseguição em relação à doutrina espírita. Porque se todos conhecerem a doutrina espírita, essas doutrinas por aí que cobram a salvação dos fiéis vão perder freguesia. Então, para eles, a gente entra na internet
para buscar comentários sobre a doutrina espírita. Olha o que tem de gente metendo malho, mas tudo, a gente vai ler, é tudo sem fundamento. E não adianta nem a gente retrucar, porque o que eles querem é discórdia mesmo, né? É muita gente. Agora, por quê? Porque eu não... Olha, eu tenho uma concepção, o seguinte. Se a gente lê, ainda ontem, o Francisco Nudin, o pai do sabe quem é o Francisco Nudin? Raterli. Francisco Raterli, o pai do aquele menino que foi... Do André Raterli, ele fez uma palestra lá na Irmã Sheila. Ele estava falando, alguém que lê apenas a introdução do Livro dos Espíritos, sem ideias preconcebidas, já se torna espírita sem precisar ler o Livro dos Espíritos. Porque, gente, a lógica daquela introdução é de tirar qualquer um da dúvida. Então, quem nunca leu a introdução do Livro dos Espíritos, leia a introdução na íntegra, porque ela é tremendamente esclarecedora. Então, só não entende quem não quer ou quem tem ideia preconcebida. Não adianta, porque se eu não tiver a cabeça... Ainda hoje teve um rapaz lá na casa, né? A gente fazendo um estudo, e ele falou que ele está com problema com a mulher dele, né? A mulher dele está com um problema obsessivo bastante acentuado, e ele faz tudo para que ela entenda o espiritismo, e ela não aceita. Ela diz que o pastor diz que espiritismo é coisa do demônio, né? Aí, a gente fica triste, porque uma vez eu assistindo um programa na televisão, às vezes eu quero me lembrar desse programa e nunca me lembro. O nome do programa é interessante, é Vejam Só. Alguém já viu esse programa chamado Vejam Só? Eu não me lembro nem qual é o canal. Eu sei que é um desses canais da TV a cabo. Vejam Só. E é um cara, eu tenho para mim que ele é muito ligado à esfera protestante, sabe? E ele estava conversando com uma criatura que era... técnico de produzir mensagem subliminar. E estava explicando o que era uma mensagem subliminar, né? E ele explicou o seguinte, que a primeira pessoa que descobriu a mensagem subliminar foi um técnico de projeção cinematográfica. Antigamente, as salas de projeção cinematográfica eram umas fitas, de rolo de fita de filme desse tamanho, né? Aquilo costumava arrebentar às vezes, né? Então, o técnico, quando foi, uma fita arrebentou, quando ele foi colar, O que é uma fita cinematográfica? É uma sequência de várias fotografias. Quando eu faço esse movimento assim, na filmagem, na verdade, bate uma série de 30 fotografias só por esse movimento aqui. Quando reproduz, a velocidade das fotos sequenciais vai dando o movimento, né? Então o rapaz identificou que entre uma foto e outra tem um espaçozinho mínimo, milimétrico. Ele identificou a palavra Coca-Cola. E ele aí começou a raciocinar, era um cara inteligente, não era burro que nem eu, por exemplo. Ele identificou o porquê que as pessoas saíam do cinema com vontade de tomar Coca-Cola. Aquilo infiltrava na mente dele sem ele perceber. E aí apareceram várias técnicas de mensagem subliminar, inclusive na música, né? Na música. Aí ele falou, mas qual é o efeito que essa mensagem subliminar faz? O dirigente do programa perguntou. Aí ele falou, fazer com que as pessoas façam coisa que não estava programando fazer. Por exemplo, aí ele deu um exemplo do supermercado Carrefour. Disse que o supermercado Carrefour ia abolir comprar músicas com mensagem subliminar, porque eu não acreditava naquilo. Aí eles sugeriram, né? Então fica uma semana sem tocar música com mensagem subliminar no supermercado e ver o que acontece. Aí o Carrefour resolveu fazer o teste. Em uma semana aumentou 10% os furtos dentro do supermercado. Aí o diretor do programa perguntou, mas o que tinha na mensagem subliminar? Tinha assim, eu não roubo, eu não tiro nada de ninguém, eu não roubo, eu não tiro nada de ninguém. Quer dizer, ninguém ouve isso na música, mas penetra o subconsciente. Então a pessoa entra, se liga na música, de repente ele foi para cometer um delito, perde a vontade de cometer, porque isso foi sedimentado no cérebro dele, no subconsciente dele, no inconsciente, melhor dizendo, né? E aí o dirigente do programa perguntou, qual é a maior clientela
que você tem para música com mensagem subliminar? Ele falou, são nas músicas gospel, pedidas por pessoas que ligadas à religião. Então, eu perguntei para esse rapaz, a sua mulher costuma ouvir música em casa, música gospel? Ele continuou. Aí eu falei para ele, então está explicado o porquê. Porque as pessoas se transformam, criam um fanatismo sem saber porquê. E, gente, isso é coisa séria. Isso é coisa séria e chega a ser criminoso, atingir as raias do crime, entendeu? Adestrar pessoas através de uma coisa que ela não está sabendo, né? Então, é complicado esse negócio, eles têm interesse realmente em afastar, e botam ali a doutrina espírita, a doutrina do demônio, e eles acreditam, mas acreditam cegamente naquilo. Né? Fora da igreja não há salvação, fora da igreja tal não há salvação, é a mensagem subliminar maior, que, maior quantidade nessas músicas. Né? Então, a pessoa se convence negativamente de uma coisa porque está sendo ludibriada e enganada, quer dizer, é um procedimento criminoso. Então, Kardec referiu, aos espíritas muito será pedido porque muito hão recebido, mas também aos que houverem aproveitado, muito será dado. E numa outra afirmativa dele, também nesse mesmo item 12 do capítulo 18, ele diz assim, o primeiro cuidado de todo espírita sincero deve ser o de procurar saber se nos conselhos que os espíritos dão, alguma coisa há que lhe diga respeito. Esse cuidado, ninguém teve igual Chico Xavier. O Chico Xavier, sempre que recebia uma mensagem, ele sempre disse isso, ele procurava ver naquela mensagem qual era a aplicação que tinha para o caso pessoal dele. Né? Porque a gente acha, a gente às vezes vai na casa espírita e ouve falar determinada coisa, e pensa assim, poxa, se fulana estivesse aqui, ia ser próprio para ela o que está sendo falado aí. Mas não, é próprio para a gente. A gente tem que identificar as nossas necessidades em conformidade com aquela mensagem que está sendo dada. Então, nós não podemos achar que a mensagem espiritual é para atingir outras pessoas. Nós temos que ver a aplicabilidade dela em relação à nossa, que a outra pessoa é que tem que ter a vontade de ver a aplicabilidade da mensagem em relação a ela. Porque é aquilo que a doutrina espírita fala, ninguém vai fazer o papel de ninguém em termos evolutivos. É individual e intransferível essa questão. Né? E a doutrina espírita, ela é enfática nessa informação. Não adianta a gente querer mudar o outro. Não adianta eu querer mudar meu irmão, se ele é de outra religião. Não adianta eu querer mudar meu irmão, eu tenho que mudar na mim. Deixa ele ser da religião dele, faça ele o que quiser da vida dele. Porque um dia todos nós vamos despertar. Porque chegar ao entendimento é processo de desenvolvimento primeiro intelectual. Né? Porque os próprios benfeitores espirituais dizem que o desenvolvimento que se dá primeiro é do intelectual, para depois ser atrelado a ele o desenvolvimento moral. Porque para identificar os erros e acertos, é necessário primeiro ter intelectualidade, inteligência, discernimento de raciocínio, bom senso. Né? E o bom senso a gente só adquire através de estudo continuado e sequencial. Porque senão não adquire. Não adianta a gente pensar que aprende só por ver uma pessoa falar. A gente só aprende através do estudo, da comparação das informações, que aí a gente vai separar realmente aquilo que é concordante entre o que é dito e o que é discordante. Se um espírito fala determinada coisa, é porque aquilo não tem muita substância. Né? Porque Kardec... A autoridade da doutrina espírita está justamente nisso. Todas as informações foram dadas, foram obtidas através de diversos espíritos, por intermédio de diversos médiuns, em locais completamente distintos uns dos outros. Não foi a ideia de um homem, nem de um espírito, nem de um médium. Quer dizer, aí está a universalidade da doutrina espírita, a autoridade da doutrina espírita. E a gente tem que usar essa prática para todas as informações. Houve uma época que tinha muito problema lá na Vila Sapé, né?
Eles roubavam cargas de caminhões, depois arrombavam a instituição, que é uma filial daqui lá, guardavam lá dentro, e a gente tinha problemas sérios lá com esses irmãos equivocados, né? E muita gente se afastou da Vila Sapê. Um belo dia, uma criatura chegou para mim e disse: Jorge, deram uma mensagem na mesa mediúnica que tem que fechar a Vila Sapê. Olha, eu cheguei a me desequilibrar na hora, né? Eu falei assim: olha, eu estranho essa mensagem, porque até hoje todas as mensagens que eu ouvi na casa de Eurípides a respeito de Vila Sapê foi de que é um trabalho importante. Então, como é que pode um espírito qualquer chegar e dizer que tem que fechar? Eu não acredito nisso. Tem que tomar cuidado com a informação. E a Vila Sapê está lá até hoje. Né, venceu aquela etapa, as dificuldades foram superadas, porque tem pessoas sérias trabalhando lá, e a Vila Sapê, o núcleo da Vila Sapê não foi fechado, está lá. Então a gente não pode acreditar. Kardec, aliás, recomenda isso: nós não podemos acreditar no que todos os espíritos falam. A gente tem que ver se há concordância de opinião entre os espíritos. Porque se isso daí fosse levado ao ouvido de alguém que achasse que tinha que ser fechado mesmo, estava fechado. E nós teríamos sido objeto de uma fascinação ou de uma obsessão, né? E a casa teria deixado de fazer o trabalho maravilhoso que continuou fazendo dessa data, que já tem mais de 10 anos que isso ocorreu, né? Então, o primeiro cuidado de todo espírita sincero deve ser o de procurar saber se nos conselhos que os espíritos dão, alguma coisa não há que lhe diga a respeito. Isso é muito sério e nós temos que estar atento a todas as mensagens que são lidas aqui. Porque essas mensagens, muitas das vezes a carapuça cabe na gente, mas a gente acha que cabe no outro. Né? Porque toda mensagem ela tem um ponto, na maioria das vezes, um ponto que toca a sensibilidade da maioria das pessoas. Não é? O Emmanuel, quando dá uma mensagem, André Luiz, esses espíritos de luz, eles não dão uma mensagem para atingir uma pessoa. Eles dão uma mensagem que eles estão sabendo que estão mexendo com a sensibilidade da generalidade das pessoas, na maioria. Né? Então é importante que a gente veja se essa carapuça cabe. No Livro dos Médiuns, na questão 350, tem uma parte que Kardec diz assim: que importa crer na existência dos espíritos se essa crença não faz que aquele que a tem se torne melhor, mais benigno e indulgente para com os seus semelhantes, mais humilde e paciente na adversidade? Que adianta? Né? É a questão que a gente sempre diz, a gente acha sempre que está com a razão. A gente nunca para raciocinar que o procedimento do outro em relação a nós está diretamente atrelado ao modo que a gente lida com o outro. Né? Então botar a culpa no outro é mais fácil. Então o que me adianta se eu não me torno melhor? Conhecer a doutrina espírita, acreditar no que os espíritos falam, se eu não faço o mínimo esforço para me tornar melhor. Na verdade, é isso que urge para nós. É que nos esforcemos para realmente nos tornarmos melhores, mais pacientes, mais tolerantes, mais sociáveis, mais indulgentes, não complacentes. Complacente é a diferença de indulgência. Eu não posso aceitar o erro como uma coisa correta, mas eu tenho que entender que o irmão que erra, ele erra porque ainda não sabe da verdade, como diz Emmanuel. Aquele que... Emmanuel, eu faço muita confusão de algumas informações que eu já li de Emmanuel, com umas informações que eu leio muito a respeito de um espírito chamado Hamed, que foi um indiano, que na última encarnação dele. Eu acho que foi Hamed que disse: não existe criminoso, existe desconhecedor da lei. Então, se a gente partir do princípio que a criatura que erra é porque desconhece a lei, a gente deixa de dar a ele aquela conotação de criminoso. É mais um ente a quem nós devemos procurar ajudar. E nós devemos procurar ajudar a todos, seja criminoso ou vítima de criminoso. A todos, principalmente através das nossas orações. Né? Tem gente que
ainda na doutrina espírita, eu já vi muita gente dizer, tinha que ter pena de morte. Espírita, eu já vi falar isso. É um absurdo dizer uma coisa dessa. É porque realmente não conhece ou não quis entender os postulados da doutrina espírita. A doutrina espírita nos diz que só quem tem direito de tirar a vida é Deus que a deu. Só a Deus cabe abreviar a vida de alguém. Então, não adianta nada nós sabermos das verdades se não procuramos nos moldar de acordo com essas verdades, é o que Kardec diz. E ele continua nessa mesma questão 350 do Livro dos Médiuns. Ele continua. De que serve ao avarento ser espírita se continua avarento? Ao orgulhoso se conserva alheio, cheio de si, ao invejoso se permanece dominado pela inveja. Assim poderiam todos os homens acreditar nas manifestações dos espíritos e a humanidade ficar estacionária. Se nós que acreditamos nisso, entendemos isso, não procurar a reforma íntima, é como se estivéssemos contribuindo para a humanidade ficar estacionária, como Kardec fala ali. Se eu descubro que eu tenho avareza e não procuro combater a avareza em mim, eu não estou me aproveitando da informação que a doutrina espírita me dá em meu próprio benefício. Porque o avarento, ele sofre quando retorna à pátria espiritual. O invejoso, ele também sofre com o sucesso do alheio. E vai continuar sofrendo na pátria espiritual, vai continuar sendo... Porque ninguém deixa de ser avarento, ou invejoso, ou ciumento, só porque passou para a pátria espiritual, não. Na pátria espiritual nós vamos continuar sendo exatamente como fomos aqui. E tem um detalhe que é importante que eu li num livro que eu não sei qual. Todas as dificuldades que nós criarmos na terra, necessitaremos retornar à terra para sanar essas dificuldades. Um equívoco que eu cometi quando encarnado, eu não me libero dele na condição de espírito desencarnado. Eu vou precisar de uma nova encarnação para poder me liberar, para poder ressarcir ou reparar aquele erro que eu cometi quando encarnado. E assim reciprocamente, a mesma coisa na parte espiritual. Vou dar um exemplo, por exemplo. Por exemplo, nós estamos na era da informática, né? Uma vez uma companheira falou assim, eu não quero saber de informática não, vou deixar isso para quando desencarnar. Eu fico raciocinando o seguinte, dentro desse conceito, ela quando chegar na erraticidade, a era da informática já está sendo superada por outras coisas. Ela vai ter que precisar de uma outra reencarnação para aprender informática aqui, que ela teve a chance de aprender e não aprendeu, né? Então é assim, tudo que nós... fizemos de erro quando encarnados, nós vamos necessitar de uma nova encarnação para apagar aquele erro, para diluir aquele erro através da nossa reparação, dos nossos esforços no bem. Então não adianta, o melhor é a gente procurar fazer ao máximo o que temos que fazer enquanto encarnados, porque senão nós estamos jogando a encarnação pela janela. E aliás, é uma informação que muitos espíritos dão para a gente, do fracasso que em que incorreram na encarnação última que tiveram por não terem cumprido aquilo que tinham se comprometido cumprir na programação reencarnatória. Porque a gente esquece, mas a gente tem intuição quando vai fazer alguma coisa que não está certo. Não, isso daqui eu devia de falar, mas muitas das vezes a gente erra, mesmo tendo o simancol de que vai fazer errado, né? Isso daí é falhar no cumprimento reencarnatório, né? Então, o nosso esforço principal tem que ser realmente em torno da reforma íntima. Porque a reforma íntima é que nos vai alavancar para o progresso espiritual que nós almejamos. E nós que conhecemos a doutrina espírita e aceitamos a doutrina espírita, estamos com todas as informações. Porque aquele que não aceita, por um problema ou por outro, ele não vai poder tirar proveito disso. Agora, nós que conhecemos, que aceitamos e que entendemos, é que temos que tirar o proveito disso. Nós sabemos que o espírito nasceu, foi criado para atingir a perfeição, e nós estamos com todo o ferramental necessário para identificar as nossas necessidades em termos evolutivos.
eu ainda continuo sendo uma pessoa intempestiva, respondendo uma ofensa com uma ofensa similar? Eu ainda sou muito apegado à matéria, eu tenho muitas necessidades materiais. Eu fico triste quando o meu vizinho compra uma TV de plasma de 50 polegadas e eu não posso comprar. Ou eu me esforço todo para me arrebentar de dívida para comprar a mesma coisa. São questões que a gente tem que se avaliar. Toda vez que surge uma oportunidade de fazer o bem, eu faço? Eu não faço. Eu não faço. Eu já me peguei muitas das vezes falhando, e dá um arrependimento, gente, né? Quando a gente identifica uma oportunidade que teve de fazer, ajudar uma pessoa em alguma coisa e não ajudou. Ainda ontem eu estava na Praça Seca, né? Vê como é que as coisas acontecem com a gente, né? Aí passou uma jovem mãezinha com uma criança no colo, dizendo: senhor, eu estou vendendo biscoitos, pipoca, né? Aquelas pipocas, eu não sei do que é aquilo, uma pipoca fofinha, não sei do que é aquilo. Não é pipoca tradicional feita de milho, não, é pipoca num saquinho vermelho. Aí ela perguntou assim: o senhor quer comprar uma pipoca? Eu estou vendendo pipoca, um real. Aí eu: não quero não. Mas aí eu fiquei pensando assim: meu Deus do céu. A menina deve estar numa extrema necessidade, bem arrumadinha ela, sabe, bonitinha, inclusive, né, bem arrumadinha. Aí eu pensei, para fazer um trabalho desse, carregando uma criança no braço, ela deve estar num estado de necessidade. Eu fiquei com tanta vergonha que eu saí correndo atrás da garota. Aí comprei as últimas pipocas que ela tinha, que era só 5, porque se fosse 50 eu ia me sentir na obrigação de comprar 50. Mas por que que eu fiz isso? Porque eu não tive coragem de comprar uma. Eu não entendi a necessidade dela no primeiro momento. Eu precisei, e fora esse tipo de coisa que aconteceu ontem, acontece comigo muitas vezes, eu não atendo a solicitação esquecendo daquele ensinamento de Jesus: se alguém te pedir a capa, dele também a túnica, se pedir para caminhar uma milha, caminha duas com ele. Ou seja, dê a quem te pede o que for pedido, sem questionar. Jesus veio nos ensinar basicamente a misericórdia. A caridade, melhor dizendo, a caridade, né? E nós ainda temos dificuldade de fazer caridade. Eu costumo raciocinar que a gente faz muito caridade com data marcada, né? Data e hora marcada, né? Mas o necessitado está em necessitado, muitas das vezes, em todos os momentos da vida dele, né? Existem pessoas que, às vezes, se esforçam ao máximo para conseguir as coisas e não conseguem. Ah, mas é porque está merecendo, mas nem por isso ele deixa de ter necessidade de ajuda. Porque aquela questão, não é porque eu sei que cada um está passando pela necessidade, porque merece, que eu não tenho obrigação de ajudar. Porque a doutrina espírita diz: quem é que diz que Deus não me colocou aquela pessoa na frente para eu terminar com o sofrimento dela? Quem é que diz que o merecimento dela em termos de dificuldade já não cessou e que eu sou o ponto de apoio que ela está precisando para se livrar daquele sofrimento? Se eu não fizer, eu não estou cumprindo a lei do amor, a lei do perdão, a lei do amparo mútuo. Eu tenho que tratar o meu semelhante, é o que a doutrina espírita... Doutrina espírita não, né? A verdade, na verdade, são ensinamentos de Jesus, né? A doutrina espírita veio apenas clarear para a gente. Eu tenho que tratar o meu semelhante da maneira que eu gostaria que o meu semelhante me tratasse em todas as situações. Então, se eu tiver dúvida em determinada situação, como é que eu gostaria de ser tratado nessa situação? Aí eu vou achar a maneira correta de agir em relação ao meu semelhante. Mas, invariavelmente, nós não fazemos isso. Nós sabemos de tudo como tem que ser feito, sabemos todos os mandamentos, somos igual aquele jovem rico, mas não quer sair do conforto pessoal. Se eu tiver que sair do meu conforto pessoal para ajudar alguém, eu já faço queixo duro, né? Então é assim que funciona. Nós temos dificuldade de praticar todas as virtudes que já conhecemos, que já sabemos quais são. Agora, a doutrina espírita também, Jesus disse: mais cobrado será daquele a que mais que tiver sido dado. Nós que sabemos, mesmo aqueles que a gente julga que sabe e não aceitaram, serão menos cobrados do que nós que sabemos e aceitamos que sabemos, né? Porque nós sabemos realmente,
Nós identificamos o erro do acerto com muito mais propriedade do que qualquer um outro religioso qualquer. Então, nós temos mais responsabilidade perante a justiça divina e vamos ser cobrados por isso, né? A gente pode comparar isso, aquele livro muito famoso, né? O livro Voltei, do irmão Jacó. Quem tem dúvida sobre isso, sobre o arrependimento que o deixar de fazer traz, leia o irmão Jacó, né? Voltei. E ele foi caridoso a mancheias, hein? Mas ele teve falhas. E as pequenas falhas que ele teve trouxe problema para ele na parte espiritual. Porque a cobrança é grande. A cobrança daquele que sabe é maior do que a cobrança daquele que não sabe. Isso a doutrina espírita nos informa. Então nós temos que domar nossas más inclinações. Orgulho, vaidade, prepotência, intolerância, inveja, ciúme, indiferença. Que na maioria dos casos nós somos omissos porque somos indiferentes. Eu tenho uma capacidade de ser indiferente, que eu vou contar para vocês um fato que aconteceu comigo na minha juventude. Eu, quando estudava, eu era garoto, eu tinha meus 15, 16 anos. Tinha uma criatura que tinha verdadeira paixão por mim, sabe? E eu não gostava dela. Eu era criança, criança no meu tempo, não era garoto. Eu com 15 anos não era ligado em sexo, por exemplo, como é hoje um garoto de 15 anos, uma menina de 15 anos. Era completamente diferente, né? Eu, pelo menos, era até meio bobão, né? E essa menina, ela estudava comigo. E ela vivia me assediando, né? E eu corria dela que nem o diabo corre na cruz, como se diz na gíria, né? Aí um dia essa criatura ia passando de bicicleta em frente à minha casa, o paralama dianteiro da bicicleta prendeu na roda e ela virou uma cambalhota e caiu. Ela caiu e se levantou logo. E eu comecei a rir. Ainda hoje eu fico pensando que idiota que eu fui naquele momento. Ela podia ter morrido. O que é isso? Isso é indiferença. Quer dizer, eu já sou indiferente desde pequenininho, né? Não é só depois de grande, não. Indiferente... porque eu não pensei na dificuldade dela. Ela, como levantou logo, eu achei que não tinha se machucado. E aí comecei a rir. Ela tomou um ódio de mim que ela nunca mais olhou na minha cara. Porque ela, naturalmente, ela pensou, poxa, ele, se tivesse um pingo de consideração, a gente estudando na mesma sala de escola e tudo, ele teria vindo ver se eu me machuquei. Eu não fui. Né? E muitas das vezes nós passamos ao lado da pessoa com dificuldade. Às vezes a pessoa com dificuldade está dentro da nossa casa. A gente às vezes diz assim, só anda de cara feia. Mas a gente não procura chegar para saber, tá precisando de alguma coisa? Tem alguma coisa que eu possa fazer por você? E a cara feia às vezes se desfaz, né? A gente não faz isso pela nossa indiferença. Isso é aprendizado que a doutrina espírita nos dá, que nós tínhamos que exercitar com abundância, né? Mas temos muita dificuldade e isso tem que ser vencido. Nós temos que domar essas más inclinações, a má inclinação da indiferença, do ignorar o nosso semelhante. Nós temos que aprender a buscar os infortúnios ocultos. A doutrina espírita fala de infortúnio oculto, né? E na maioria dos casos os infortúnios ocultos estão todos dentro da nossa casa. Um filho com dificuldade, uma cunhada que liga de vez em quando, um irmão, um parente qualquer que passou por uma dificuldade, nós não procuramos nem ver como é que ele está, né? Então, são aprendizados que nós já oferimos, mas que estamos com dificuldade de colocar em prática. E nós já estamos na era da regeneração. O mundo está sendo regenerado, está se transferindo para a fase de planeta de regeneração. Eu acredito que, apesar dessas nossas dificuldades, nós ainda vamos continuar no planeta de regeneração, vamos reencarnar no planeta de regeneração, porque no capítulo 18 da Gênesis, está dito lá que não são todos os espíritos em dificuldade que serão deportados do planeta de regeneração. Serão só aqueles que ainda se comprazem no mal. E graças a Deus nós ainda podemos até praticar o mal eventualmente, mas sem nos comprazermos com o mal. Nós já nos preocupamos, nós já fizemos a reforma moral.
pela transformação moral que Kardec falou. Qual é a transformação moral? Não é a reforma íntima. A transformação moral é o desejo de acertar. E nós que frequentamos a doutrina espírita, com certeza nós já temos desejo de acertar. Esse é o consolo máximo que a doutrina espírita dá para a gente, que nós, frequentando, nós já estamos demonstrando o nosso desejo de acertar. Então, nós, a maioria de nós, eu quero que dizer quase que a totalidade de nós espíritas, não só espírita, gente, eu estou falando de espiritismo porque nós somos espíritos, mas muitas outras religiões têm muita gente boa. Um dia desse eu vi uma notícia de um pastor, o relato sobre um pastor que ele tem emprego próprio, ele subsiste com o salário que ele ganha nesse emprego e toda a verba que ele ganha da condição de pastor dele, ele destina à caridade. Então existe ainda muitas coisas que a gente desconhece na face da terra em termos de coisa boa, né? Então nós não podemos condenar generalizadamente, nós podemos nem condenar, nós não temos o direito de condenar ninguém. O comentário não significa condenação, é problema de cada um passar pela situação que está passando ou fazer do jeito que quer fazer. É, como diz a espiritualidade, cada um faz como sabe. É por isso que a gente não pode condenar, que aquele que faz o erro, ele só sabe fazer daquela maneira, né? Ele não sabe fazer diferente daquilo. Ele não tem o conhecimento que eu tenho para fazer a diferença. Essa informação é boa porque muitas das vezes nós mesmo como espírita temos diferença com vários companheiros fora da doutrina espírita. E aí sempre que a gente tiver diferença com um irmão qualquer que não seja da doutrina espírita, a gente tem que raciocinar o seguinte: o espírita sou eu. Então eu é que tenho que procurar a harmonização que ele não sabe como é que faz, né? Isso daí serviu para mim uma determinada situação. Uma criatura bateu no meu carro lá dentro do meu condomínio. Ele dando ré bateu no meu carro. Eu ia assim, ele saiu perpendicularmente. Olha, eu fiquei uns 3 anos atravessado com aquele negócio na minha garganta, que ele ainda disse que eu fui culpado de passar na hora que ele estava dando ré. Aí um dia eu pensei assim, meu Deus do céu, o espírita sou eu, né? Sou eu que tenho que fazer a diferença, né? Aí eu passei a passar por ele, bom dia vizinho, boa tarde vizinho, boa noite. A hora que passava dava cumprimento a ele, né? Ele, as primeiras vezes ele olhava para o chão e não respondia. Depois passou, hoje a gente já passou, tem aquele cartãozinho do senil, né? Que eles equivocadamente escreveram sênior. Ele não sabe nem escrever senil, escreveram sênior. E a gente viaja muito de ônibus, né? Porque sair da onde eu moro para Taquara e de carro é um transtorno, né? Então eu prefiro ir de ônibus. E ele também usa esse artifício, né? E quando a gente se encontra é um falatório geral. Por quê? Eu resolvi que era eu que tinha que fazer a diferença. Ele jamais iria se aproximar de mim, porque ele não conhece o que eu conheço. Ele não tem as informações que eu tenho. Então nós temos que pensar assim. Nós que sabemos que nós, que aquela verdade que Jesus deu, mais exalçado será aquele que se rebaixar e mais rebaixado será aquele que se exalçar. Isso é uma realidade. A humildade é o padrão de comportamento que tem que ter o espírita. Humildade, não subserviência, é diferente humildade de subserviência. É humildade dentro de um padrão lógico de comportamento. Eu não posso me submeter a uma humilhação assintosa só porque eu sou espírita. Eu não sou obrigado a conviver com a pessoa que quer me maltratar. Eu posso me afastar dela. Agora, é melhor eu me afastar dela do que eu retribuir com a mesma moeda. Então, esse tipo de comportamento, somos só nós que podemos ter. Só nós é que podemos exercitar isso, porque nós é que conhecemos, nós é que sabemos a eficácia e a inevitabilidade da lei de causa e efeito. A lei de causa e efeito é inevitável para nós. O que nós fizermos da nossa vida, nós colheremos na vida espiritual. Isso daí é o fechamento do nosso dizer hoje, né? E fora da caridade não há salvação. A bandeira máxima da doutrina espírita, né?
Fora da caridade não há salvação. Porque nós sabemos que a prática, não essa caridade que eu falei de data marcada, mas essa já serve para o treinamento. A caridade verdadeira é aquela que na hora que a menina vier me vender a pipoquinha, eu automaticamente eu saber que ela está precisando já ajudá-la, não fazer como eu fiz. Né? Então, a caridade é aquela que não me deixa fechar o vidro do carro quando uma criança vem querer jogar água no para-brisa. A justificativa tem medo de ser agredido. Medo de ser agredido todo mundo tem. A gente tem medo de ser agredido em todos os ambientes. Então não vamos sair de casa, né? Vamos ficar trancados dentro de casa. Porque, na verdade, riscos todos corremos. Quem é que já ouviu falar em bala perdida aí? Bala perdida tem em todo lugar. Por isso eu não vou sair de casa? É a questão, né? A gente não deixou de ir na Vila Sapê pelas dificuldades que tinha lá. A Vila Sapê está lá funcionando até hoje, o núcleo da Casa de Espírita, da Casa de Eurípides. E fora da caridade não há salvação. Aí tem eu estou imitando os dirigentes da casa, que são os poetistas, né? Jonatas Batista, em Trovadores do Além, diz assim: depois da morte sentimos, no mesmo grau de nudez, de rudez, tanto o mal que praticamos quanto o bem que não se fez. Tanto o mal que praticamos quanto o bem que não se fez. Não é só necessário não fazer o mal, gente. Porque o mal que advier do bem que tivermos deixado de fazer, nós vamos ter que responder por ele. Pergunta 642 de O Livro dos Espíritos. E para fechar, nós temos grandes possibilidades pelo comportamento de inobservância dos postulados da doutrina que já oferimos, de chegar na pátria espiritual com uma gama muito elevada de arrependimento. Porque a literatura espírita é farta nesse tipo de informação, de espíritas que chegaram na pátria espiritual, quando identificaram sua jornada terrena, se tolheram no arrependimento, no tempo perdido. Que, o Gilberto é que gosta muito de dizer isso, né? Que o que mais o espírita lamenta quando chega na pátria espiritual é o tempo perdido. O tempo perdido de quê? De tudo, de fazer o que tinha que ser feito por si mesmo, de trabalhar na caridade, exercitar a lei do amor e lei do perdão. Aí o Antônio de Castro, em Trovadores do Além, também diz assim: depois da morte no além, a dor que mais agonia é a mágoa de não ter feito todo o bem que se podia. Então, muita paz e muito obrigado pela atenção.